R$100 pra voltar. Tá mesmo. Vou trazer. Ó, você tá uma corda, né? Armar pra Natália não cair de novo, viu? Esse dia nós foi na festa lá, a bicha dando torada no dedo, menino, teve que ir pro UPA. Bêbada. Mas já acontece coisa, viu? Natália levou um copo.